Bom, o que que é o acidente com material biológico? Né? Primeiramente, a gente tem que saber esse conceito. O acidente com material biológico vai ser aquele acidente em que nós teremos contato com alguma substância biológica, seria o sangue ou um líquor, né? Às vezes algum meio de cultura que está contaminado. E esse contato, ele pode ocorrer tanto pela pele, pelas mucosas ou por alguma ferida aberta, que é o que vai modificar a gravidade desses acidentes. Esses acidentes, apesar de parecerem que ocorrem mais em hospitais, postos de saúde, coleta em laboratório, ele também pode ocorrer no nosso dia a dia. Como, por exemplo, às vezes ao utilizar alguma seringa e ao descartar essa seringa de forma incorreta, um trabalhador da limpeza urbana ou até a gente mesmo manusear um saco de lixo pode ser perfurado por essa agulha e por ela estar sendo usada, de ter sido usada, ela vai caracterizar um acidente biológico. Uma coisa importante de falar sobre esses acidentes é que é um acidente que necessita de atendimento hospitalar imediato, principalmente para que haja avaliação, né, do dano e ver se é necessário algum tipo de profilaxia para evitar alguma coisa pior, já que essas secreções elas podem estar contaminadas por algum tipo de doença, como HIV ou hepatites. Então aqui a gente vai ter uma lista de alguns materiais que são potencialmente infectantes e outros não. Os mais importantes salientar aí sobre os que têm risco de contaminação seria o sangue, o líquor, que é um líquidozinho que é retirado da medula, às vezes para alguns exames, então esse sim vai ser mais hospitalar. Líquidos de drenagens, por exemplo, de feridas, né, ou de abscessos. O líquido amniótico, né, da gestante. E qualquer fluido com sangue ou algum derivado do sangue, como por exemplo soro ou plasma. Esses vão ser encontrados no laboratório por serem feitos, né, após centrifugação. Agora, os fluidos que não têm risco de contaminação é o suor, as lágrimas, fezes e urina, os vômitos, a secreção nasal e a saliva. Então, assim, a gente consegue ter uma visão até tranquila disso, porque esses fluidos são fluidos que a gente tem contato no dia a dia. E a gente sabe que realmente a gente não pega doenças, por exemplo, com um aperto de mão ou um abraço. Então é fácil da gente identificar. O problema são esses outros. E aí, nós temos alguns tipos de exposição, né, envolvendo esse material biológico que são considerados de risco. Por exemplo, as exposições percutâneas, que são aquelas causadas após um acidente em que há perfuração da pele. Então, esse fluido contaminado, ele é potencialmente injetado dentro do corpo através de uma ferida aberta. Então, por exemplo, agulhas, as lâminas de bisturi ou até lâminas de barbear, a vidraria, né, num laboratório que você pode, né, ter uma quebra e cortar o dedo, tudo isso vai levar a esse tipo de exposição. Temos uma outra que é complicada também, que é a exposição de mucosas. O que seria a mucosa? A mucosa é aquele tecido nosso que não é a pele por fora, essa pele mais dura, que tem essa proteção maior. As mucosas são a parte interna da boca, a parte interna das narinas, a parte dos olhos, né, o ouvido, a parte genital. Então são tecidos que são mais sensíveis, mais frágeis e acabam também tendo uma vascularização maior e facilitando essa entrada desses agentes microbióticos aí. A exposição de pele não íntegra, que é quando a gente tem exposição ao material biológico de uma pele que está ferida. Pode ser um corte, pode ser uma queimadura, uma laceração ou até a cutícula. Quando a mulher faz, por exemplo, a cutícula num salão e tira, você tira aquela proteção ali e acaba sendo uma pele não íntegra. Uma coisa que é até importante comentar, da importância do uso de luvas sempre que você for mexer com algum tipo de material biológico. Porque até por essa entradinha da unha mesmo, ou de algum machucadinho que a gente porventura tira uma pelinha, você pode ter um acidente biológico mais grave. E por fim, as arranhaduras ou mordeduras. Que aí a gente vai ter, por exemplo, um ataque de cães ou de gatos, ou até alguma coisa do ser humano mesmo, né, atacar aí, ou dar uma unhada, uma mordida, que aí você vai levar o fluido diretamente na ferida, que pode causar também uma exposição maior. Então aqui, na CIPA, nessa semana, a gente tem que pensar como evitar esse tipo de acidente. Então, eu vou começar falando sobre algumas coisas que são sobre os materiais biológicos, mas que também vão servir para os perfurocortantes e até outras áreas. Qual que é a principal prevenção desse tipo de acidente?
O primeiro, uma coisa que foi um dos poucos lados bons da pandemia, foi o nosso aumento da nossa higiene. Nós aprendemos a lavar a mão muitas vezes, nós aprendemos a passar álcool muitas vezes, e isso é uma coisa que ajuda muito nesse tipo de acidente. Com a prevenção principal, quando você mexe com qualquer fluido potencialmente contaminante, é a lavagem de mãos. Todas as vezes que você faz manuseio dessas substâncias, ou antes de iniciar e depois de terminar o seu trabalho, antes de tomar uma água, um café ou ir ao banheiro, para poder evitar que haja um tipo de contaminação cruzada. Às vezes você está com um pouco de fluido nas mãos e coça os olhos ou vai ao banheiro e acaba passando esses contaminantes. Então, isso é um costume que a gente está tendo na pandemia, mas que a gente tem que manter, principalmente dentro dessas áreas de maior risco. É utilizar todos os EPIs fornecidos. Quando a gente fala em EPI, a gente sabe que a empresa fornece, mas que é da responsabilidade do trabalhador utilizá-lo de forma correta e nas horas corretas. Então, o que acontece? Quando você trabalha, por exemplo, em um laboratório, ou no hospital, ou no posto de saúde, que você sabe que pode ter essa contaminação, é essencial não só o uso de luvas e máscaras, mas, por exemplo, os aventais ou jalecos também são muito importantes, estarem sempre limpos. Para quem tem acesso ao óculos de proteção, é interessante, porque se você está recebendo esse óculos é porque tem esse perigo, né, de ter essa exposição. A questão das toucas também é importante, as botas. Então todo esse EPI é muito importante. Às vezes você pensa, ah, mas é chato ficar trocando. Mas mais chato é a preocupação depois de ser exposto a alguma coisa. O próximo, não reencapar agulhas. A gente sabe que a agulha tem uma tampinha e muita gente gosta de reencapar no fim para evitar furar. Mas nós vamos ver no final que existe um modo correto de descartar essas agulhas e que não é necessário encapar. Os materiais perfurocortantes devem ser desprezados em local correto. Então, no fim, a gente vai ver esses locais corretos e você sempre busque isso dentro do seu ambiente de trabalho para evitar qualquer tipo de acidente. Não desconectar as agulhas das seringas. Eu já vi até a gente usar a ponta de agulha para prender, por exemplo, papel nesses quadros que usa tachinho. E a gente não recomenda de forma alguma, principalmente os que foram utilizados. Não importa se em seres humanos ou animais. Ao utilizar o material perfurocortante, garantir imobilização do paciente envolvido. Então, se você está, por exemplo, com uma criança e acredita que essa criança pode se mover e levar um acidente, é interessante avisar a família, pedir uma ajuda ou até um colega de trabalho para evitar que a pessoa se mexa e acaba levando você também à exposição e o acidente. Jamais utilizar os seus próprios dedos como anteparo. Nunca coloque o dedo, por exemplo, quando a gente vai cortar, né, como apoio, porque se você errar essa ação, você pode acabar se machucando. E por fim, e não menos importante, a vacinação completa. Isso, os profissionais de saúde, é uma coisa que é obrigatório, mas eu falo para toda a população. As unidades básicas de saúde, elas estão à disposição, exatamente para poder avaliar o cartão de vacina e passar se tem alguma vacina que você precisa tomar. Para os profissionais de saúde, é importante hepatite B com as 3 doses, né, e mais as outras todas que aparecem aí nessas campanhas. Então, é muito importante estar com a vacinação em dia. Mas aí, por mais que tenha esse cuidado, a gente chama de acidente porque ninguém quer que aconteça, mas algo aconteceu. E agora? Agora, nós vamos ter 3 tipos de acidente. O acidente leve, o acidente moderado e o acidente grave, variando com essa possibilidade de infecção. Então, no acidente leve, o contato são com aquelas secreções que não são tão contaminantes, né? Que não tem tanto perigo, como, por exemplo, urina ou saliva numa pele íntegra. O acidente moderado é o contato com as secreções, né, que elas são potencialmente contagiosas e tudo, mas em mucosas íntegras. Então você já tem um pouco maior de perigo. E por fim, o acidente grave, que é o contato do líquido orgânico, qualquer um deles, principalmente contendo sangue visíveis, com as mucosas ou com a pele não íntegra. Então nesse momento você já tem um acidente pior. E aí, o que é necessário fazer? Fazer a lavagem do local com muita água e sabão. E caso for mucosa, por exemplo, olhos, ouvido, nariz, é interessante fazer a lavagem com soro fisiológico. Estabelecer o material que houve contaminação. Ah, eu contaminei com sangue do paciente A. Eu contaminei com uma agulha que eu não sei quem utilizou, não sei nem se está utilizado. Você tem que ver o que aconteceu para poder passar isso para o profissional de saúde que vai te atender. Depois, você vai conhecer a fonte. Ah, se foi o paciente A,
Esse paciente, ele é sabidamente HIV positivo? Eu consigo entrar em contato com ele e fazer uma testagem dele? E isso tudo é importante porque quando nós descartamos a infecção da fonte, a gente sabe que a pessoa não foi infectada. Se você conseguiu saber, pedir os exames e descobriu que o paciente que você teve contato com a secreção é um paciente sadio, você consegue ficar mais tranquilo e só fazer o acompanhamento mesmo depois. Logo que fizer a lavagem e descobrir esses dados, deve-se encaminhar o funcionário para o hospital de referência, que no caso de Barbacena é a Santa Casa de Misericórdia. Lá, eles vão fazer toda essa triagem, essa avaliação e vão passar se vai ser necessário ou não algum tipo de profilaxia. Inclusive, existem profilaxias contra até o HIV. Então, por mais medo que nós temos, é muito melhor ir lá e fazer essa testagem, esse acompanhamento, do que ficar na dúvida. E depois, essa pessoa tem que ser encaminhada para o CTA, que é o nosso Centro de Testagem e Aconselhamento. Lá, ele vai ter tanto acompanhamento físico, né, da saúde dele, quanto a realização dos exames gratuitamente, principalmente os testes rápidos, e o acompanhamento psicológico, que nesses casos é muito importante. A gente pode achar que não, mas a preocupação com a nossa saúde é muito grande. Então, quando nós temos esse tipo de risco, é muito importante termos uma equipe que está sendo realmente preparada todos os dias, uma equipe treinada, que vai conseguir dar um suporte para esse paciente, para esse profissional. A segunda parte é a questão dos acidentes com material pérfuro cortantes, porque aqui tem uma pequena diferença. Nós temos acidentes com materiais pérfuro cortantes que são contaminados, por exemplo, as agulhas. Mas temos alguns acidentes que ocorrem, por exemplo, com cacos de vidro, de pratos, ou de copos dentro da nossa casa, ou até no próprio lixo mesmo. Então aqui, a gente tem que prestar atenção, porque esse profissional ele também vai precisar de ajuda, principalmente na questão de avaliação do ferimento e ver se não há uma infecção bacteriana. Por exemplo, o funcionário da limpeza urbana que corta a mão num caco de vidro dentro de um lixo, ele tem grandes chances não de ser contaminado por sangue ou por alguma doença viral. Mas ele vai ter muita chance de ser contaminado pela própria infecção do lixo, né? Pela bactéria que está vivendo no lixo. A gente sabe que o lixo é sujo. Então ele tem que ser avaliado. No hospital eles vão ver se é necessário pontos, eles vão ver se é necessário fazer uma limpeza, se é necessário tomar antibióticos. Isso tudo vai ser avaliado. Então os acidentes, principalmente esses com pérfuro cortantes, eles são sempre avaliados no hospital. Aqui, gente, como evitar? Além das coisas que eu já disse antes, o uso do EPI, né, o cuidado sempre redobrado, aqui nós vamos ter uma diferença de que todo objeto que fura, corta ou perfura, ele deve ser descartado em um local apropriado. E esse local apropriado, ele não vai ser, por exemplo, no lixo ou na privada e da descarga, ele não vai ser jogado de qualquer forma. Dentro dos estabelecimentos de saúde, a gente tem o material necessário e nós temos as empresas que são responsáveis por fazer a coleta correta desses materiais, porque são resíduos até de cunho hospitalar, né, em cunho de saúde. E em casa, nós podemos ajudar também, pensando nos nossos profissionais da limpeza urbana que vão pegar esse lixo, vão tirar o lixo da porta da nossa casa. Nós podemos fazer algumas coisas também. Um exemplo que eu gosto bastante de dar é o uso da garrafa PET, das caixinhas de leite e dos potes, por exemplo, de Toddy ou Nescau. Eles são materiais mais duros, mais resistentes, que ajudam a proteger a segurança, né, dos nossos profissionais. Então, o que é interessante? Você corta a garrafa PET ao meio, coloca os cacos de vidro dentro, usa a parte de cima para vedar, passa a fita, enrola no jornal, põe na sacola e sinaliza vidro. Se você não tem PET, pode usar caixinha de leite, por exemplo, mais ou menos do mesmo jeito. Se não tem a caixinha de leite, pode usar uma embalagem de achocolatado, alguma coisa mais durinha. E isso já ajuda muito, porque às vezes os meninos realmente estão usando EPI, estão seguindo as ordens, tudo certinho, mas infelizmente ocorrem acidentes por esse descarte inadequado. Lembrando que não é só caco de vidro que machuca. Nós temos, por exemplo, lâminas de barbear, que também machucam e são potencialmente infectantes, porque para ajudar a pessoa pode ter cortado o rosto, por exemplo, e ter algum revestígio de sangue ali. Então, toma cuidado com tudo que corta, no geral. E aí, gente, pensando já no ambiente controlado, dentro do ambiente controlado,
um dos locais corretos de descarte é o Descarpac. O Descarpac, ele vai ser o destino final de agulhas contaminadas ou não, de lâminas e lamínulas quebradas, de lancetas, lâmina de bisturi, scalpes e alfinetes. Qualquer coisa potencialmente contaminante e perfurante. Essa caixinha é uma caixa de papelão. Ela vem desmontada, mas tem as instruções certinhas para ser montada. E após montada, você tem o nível máximo para encher. Nunca busque nada dentro do Descarpac. A partir do momento que você jogou lá dentro, não coloque a mão dentro para tirar, porque a chance de ser contaminado é muito grande. E aqui não é necessário empapar agulhas. Você pode jogar a agulha estampada ali dentro mesmo. Então é uma ferramenta muito importante para diminuir esse acesso a esses materiais contaminantes. O próximo é o saco branco leitoso, que é o indicativo de lixo contaminado ou de alguns de lixo hospitalar. Ele vai ser o destino final de algodões, gases, luvas e seringas, principalmente que estão contaminados com qualquer coisa, por exemplo, sangue ou outro tipo de fluido corporal, curativos, resíduos de cirurgias, moldagens e kits para exames. Então, toda vez que você tem contato, né, com alguma secreção do paciente, mas esse objeto não é pérfuro cortante, você joga fora dentro do saco leitoso, em que vai ter o cuidado de não ter a contaminação, mas você não tem aquele perigo de estar mexendo nesse saco e furar ou cortar a mão. E por fim, o saco preto, que é o saco de lixo comum, que ele vai servir para luvas não contaminadas, papéis, placa de Petri que já foi autoclavada, né? Então quando você já matou esses micro-organismos, você pode jogar ali. As ponteiras, os microtubos, seringas descontaminadas e outros que são considerados lixos comuns. Então assim, dessa palestra toda, a gente da CIPA, a gente veio trazer um breve resumo, né, sobre essas acidentes que infelizmente aumentam muito, né, com o passar do tempo. As pessoas, acredito que se esqueçam às vezes de alguns cuidados que podem ser essenciais. E o mais importante aqui é que vocês entendam que o acidente de trabalho, ele pode acontecer, ele pode ser mais grave ou não, mas ele tem atendimento, ele tem que ter essa continuação de cuidado com o servidor, né? O servidor, ele vai se sentir acolhido, ele vai se sentir resguardado, e acho que a gente sempre torce é que nunca seja nada demais. A gente sabe que os acidentes de trabalho, eles, para serem diminuídos, a gente precisa de uma consciência coletiva. Não adianta só eu usar meu EPI. O importante é que todo mundo saiba o que fazer para ajudar com que esse EPI seja extremamente útil. Então é um trabalho em grupo que a gente veio, né, para trazer aqui para vocês nessa semana de prevenção, para deixar aí no cantinho aí de vocês esse cuidado a mais, por ser uma coisa bem grave, né, e que pode levar a problemas maiores. Qualquer dúvida, a gente está sempre à disposição. Obrigada.